bem-vindos, vamos a mais uma demonstração de uma nova pasta de ritmos, né? Ritmos 100% Amado Batista, número 2, pasta número 2, né? Já temos a número 1, né? Você pode adquirir também, e agora tem a número 2 com ritmos diferentes, né? Nenhum é o mesmo da pasta anterior. Então você que quiser adquirir esses ritmos, pode entrar em contato com a gente, tá? Alguns ritmos têm introdução, outros não têm, tá? Mas a introdução, digamos que seja uma cortesia a mais para vocês, porque não, a gente não está vendendo ritmos com introdução, tá? Os ritmos, a gente está vendendo os ritmos, mas o que tiver de introdução e for útil para você usar, sem problema, tá? A gente vai fazer a demonstração em seguida, mostrando todos os ritmos. É uma pasta com 20 ritmos, né? Eu tenho eles na versão sampleado, né? Você pode comprar eles sampleado, instalar o pack de sample no seu teclado para ficar uma qualidade muito superior, né? E também você pode comprar ele de maneira simples, que não é sampleado, porém a qualidade também é legal, é uma qualidade boa, né? Você que tem um teclado mais antigo, que tem só duas, lado A e lado B, né? Duas variações, também a gente tem os ritmos projetados para esse modelo de teclado, ok? Você pode usar em qualquer teclado da linha Yamaha, ok? Então, assista a demonstração em seguida, e aí, se você quiser adquirir, pode entrar em contato com a gente, que a gente envia as informações e conversa a respeito desses ritmos e envia para você, ok? Então, assistam a demonstração. Ok, então vamos à demonstração aqui, né? São 20 ritmos, tá? Vou fazer, começar com a primeira aqui. Primeira temos a música Desisto, né? Essa aqui. Essa tem uma introduçãozinha aqui que dá pra deixar lá rodar. Rosto que beijei, corpo que abracei, enfim, né? Tem variedades, né? A, B, C e D. Para os teclados que só tem A e B, a gente tem ela gravado diferente para funcionar legal. A e B, os teclados mais antigos, né? Mas tranquilo, funciona em qualquer tipo de teclado Yamaha. Aqui tem o agarra, agarra. Agora ou nunca mais. O amor passa. Enfim, né? Tem as variedades aqui para você ir trabalhando aqui. Amantes. Amor, amor de verdade. Aonde está você? Onde está você? Me procuro e não vejo. Que dormiu no meu corpo, me deu tanto amor, matou meus desejos. E assim por diante, né? Chance, né? Essa aqui. Até tem um vídeo dessa aqui gravado no canal do YouTube aí, né? Que eu fiz ele lá pra trás. Estou doente. Eu estou doente de saudade de você. Tá? Um baixo bem legal aqui.
Sou Igualzinho a Você, a música mais nova dele, né? O refrão dela. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Você vai ter que entender. O sentimento fez você me ver como talvez, mas eu sou igualzinho a você. Todo dia a mesma coisa, tudo era sempre igual. E aí vai. Eu sou seu fã. Lembrando que as introduções, a gente não está vendendo o ritmo com introdução. Tá? A introdução é um extra que tem. Algumas têm, outras não têm. O principal são os ritmos. Tá? E também muitas pessoas já perguntaram assim, ah, mas eu queria os ritmos, mas eu não queria as introduções. Então, assim, não tem problema. A introdução fica aqui nesse cantinho. Você não precisa usar se você não quiser. Né? Você usa esses aqui, que são os quatro ritmos aqui. Se o seu teclado tiver só dois, vai funcionar dois perfeitamente. E tranquilo, não precisa usar os ritmos. Só se você quiser, porque não é também todos os ritmos que tem. Alguns têm, outros não têm. Tá? Então, o principal são os ritmos, beleza? Lista de compras. Saudade daqueles tempos, tempos que não voltam mais. Eu era um garotinho, seu namoradinho, amigo dos seus pais. É legal essa aqui. Meu bem. Meu bem, essa aí, né? Agora, meu ex-amor. Eu tive um amor, amor tão bonito. Ok, meu ex-amor, né? Não quero falar com ela. O príncipe é... Paixão proibida. Princesa. Eu tremi tudo. Quem quiser adquirir também o sample, né? Esse som de oro, esses sons bonitos aqui, a gente também tem o pack de sample, tá? Totalmente sampleado. Esses ritmos aqui são todos sampleados, tá? Eu tenho ele na versão simples, né? Mas tenho nessa versão aqui é sampleado. Fica legal, fica muito bonito. E aí você adquire esses timbres bonitos aqui junto também, que fica legal, ok? Quarto negro. Thank you.
esta longa espera, neste quarto negro de saudade, sem você. Ok. Sementes de amor. Acho que tem até uma pequena introdução. Vem até aqui, essa música muito show, muito legal. Ando pelas avenidas onde tantas vezes nós dois passeamos, por entre os carros são eu desesperado, vou te procurando. Ok? Então é isso, né? São 20 músicas, né? 20 ritmos, né? Muito show de bola. Esses aqui são totalmente sampleados, 100% sampleados, tá? Mas lembrando que eu tenho ele na versão que não é sampleado também, para teclados inferiores, né? Teclado que não tem a opção de botar sample, eu tenho ele também. Então, você pode adquirir ele entrando em contato com... pelo número que fica sempre na descrição do vídeo, você pode adquirir esse pacote de ritmo Amado Batista 2, né? Tem o primeiro, tem o segundo, como já falei antes, né? Então, beleza, gente. Aqui já adquiri, entra em contato com a gente. Valeu!